Como é que é, John? Qual é o primeiro pensamento que tu tens de manhã, John? Se tu queres solução, então não pensa no problema, John. Achas que a vida vai andar mesmo só com problema, John? Ah, como é que é, John? Tu podes salvar o mundo, o pouco que tens é muito. Levanta e traga a solução. Gostou deste vídeo? Então deixe o seu like, comente e, se ainda não o fez, subscreva o nosso canal no YouTube e clique no sininho para ficar a par de todas as novidades.